Oi, gente, bom dia. Gente, hoje eu quero mostrar para vocês a minha colheita de erva doce. Eu colhi um pouco de erva doce aqui, ó. Tá vendo? Ó, num punhadão. Eu tinha uma plantação que era só um pé, mas deu bastante, ó. Aí eu quero falar para vocês sobre, né, por que a erva doce é bom. Erva doce é bom para dor de estômago, dor de barriga, principalmente para gases. E agora vai chegar tempo do frio, né? Aí a gente fica com o pé frio sempre, assim. Aí a gente pega aquela friagem na barriga, né? Aí dá muita pontada na barriga, dá muita dor. Aí a gente faz um chá de erva doce e toma ele, que vai eliminar os gases tudinho. E é muito bom mesmo, tá? Quando chega o tempo do frio, aí dá muita gás na gente, né? Aí a gente pega essa sementinha da erva doce, torra ele e faz um chá. E tem que tomar bem quente, pelando mesmo, que é bom. Mas não vai tomar um chá de erva doce fervendo e vai tomar um banho sem na chuva, não, senão você vai se taporar, hein? É pra tomar um chá bem quente e dormir. Aí a hora que você for deitar, você toma o chá. E pula na cama e enrola nas cobertas. Que aí, daqui a pouco, aqui, ó, passa-se uns 5 minutos, no máximo 10 minutos, os gás vão sumir da sua barriga. Porque quando a gente tá com o pé frio, eu não sei porquê, dá gás na gente, né? As tripas da gente ficam tudo cheio de gás. Aí começa a dar pontada, fica fisgando, parece que tem um homenzinho lá espetando a gente, né? Parece que a gente engoliu um monte de espinho, mas é só gases mesmo. Aí você vai tomar o chá de erva doce e vai deitar na cama e em poucos minutos o gás vai sair que nem uma explosão. Mas calma, não precisa ficar preocupado não, porque é só gases, não é peido. Peido é diferente de gases. Peido fede. Agora gás não tem fedor. Gás, eu não sei por que aqui, é por causa do frio que dá gás na gente. Aí você toma erva doce é uma maravilha. Tanto é que quando eu tomo erva doce, eu imagino assim, ó. Que a gente, quando a gente toma uma xícara bem quente de erva doce, quando a erva doce cai no estômago da gente, eu imagino que ele cai lá com um chicote na mão. Porque no instantinho ele pega. Eu acho que chega chicoteando os gases lá e faz some tudo daqui. Porque em prazo de poucos minutos os gases desaparecem da barriga. Sai tudo, vai só saindo tudo de fininho. Fininho não, tem uns que saem uma bomba mesmo, sabe? Mas não fede, pode ficar tranquilo, que é só gases. Agora peito, só quando a gente come uma coisa que dá peito fedido, né? Aí você vai fazer um chá bem caprichado. E vai deitar na cama e tomar. Essa aqui é a minha colheita de hoje, ó. E muita sementinha de erva doce aqui. Dá pra fazer bastante chá. Deu branco. E é muito bom. Se vocês quiserem comprar erva doce, cada sementinha é 10 centavos. E tomem, porque é muito bom. Nesse frio que tá vindo aí, vai ter muita barriga aí doendo, de gás, vai tá muito espontada na barriga aí, você toma chá de erva doce, que é bom, viu? Então é isso aí, gente, toma chá de erva doce pra dor de barriga, pra gases, eliminar os gases, tá bom? Então deixa um like lá pra mim e se inscreva no meu canal. Tchauzinho!